toca aqui, ó, do meu amigo Carcaça, e ele quer adaptar um motor aqui, ela é de alumínio. Motorzinho da DT200 aqui dentro, ó. Aí eu vou dar umas dicas de solda, tem uns enchimentos pra fazer no chassi aqui, ó. E nesse serviço aqui vai dar pra ensinar bastante, ó. Encaixa daí, Carcaça. Vou mostrar de perto aqui o que a gente vai fazer. Olha, esse motorzinho é da DT200. Aí o Carcaça deu uma preparada nele, ele tá envenenado, ó. Porque essa moto é uma moto. Que moto que é, Cacá? É uma CR125-2003. Ah. Tirei o motor dela original, tô colocando o motor da DT200 nela agora. Beleza. Ela vai pra trilha. Vai andar meio que no enduro, meio na trilha aí pra. E esse, aqui, você cuidou dele que nem um nenenzinho pequeno. Ah, hein? eu tive bastante trabalho pra deixar ele assim, viu, Lê? Beleza. Foi noites e noites sem dormir pra deixar a criança desse jeito aí. Então fala aí o que, que você quer que faça aí. Então, vai ter que fazer duas buchas aqui pra sentar o motor, pegando aqui dentro aqui. Aqui dentro eu já fiz um furo de broca de 17 mm, aquela vez que eu levei na sua oficina lá, que eu já tinha furado. Sim. Aí agora nós vamos fazer mais dois suportes na parte de baixo e soldar o suporte de alumínio. Aqui, ó, pra colocar, terminar esse serviço aqui. E mais dois suportes aqui em cima, que vai sair também. Pra colocar no lugar. E depois você vai preencher de solda pra mim isso aqui, ó. Que tá feio, ridículo aqui. Do outro lado também tem um detalhe pra fazer. Dá um talento aí. Aqui embaixo, aqui, como a gente já tinha conversado, vamos fazer uma cava de leve aqui pra passar o terceiro parafuso do suporte do motor, pra deixar ele bem preso. Joia. Então é isso aí, ó. Eu vou parar por aqui agora. E aí o passo a passo desse serviço a gente vai fazendo e soldando e explicando. Quero dar uma aula mesmo de solda de alumínio. Valeu? E dá um like aí, se inscreve no canal. E esse aqui é o Carcaça, ó. É nóis. Valeu.